resiliente, observador, curioso. Estou envolvido no projeto Logan, Logistic and Analytics. Nós temos o grande foco de melhorar a vida dos material planners da BMW e a longo prazo temos que fazer com que seja previsto e seja melhorada a transparência e eficiência de distribuição de materiais por todo o mundo. Design aliado à função. Nós temos o caso do i3, que tem uma ótima mobilidade na cidade e consumos de muita eficiência. Temos uma abertura espetacular nesta empresa para o fazer, que é perguntar, mesmo que não saibam, perguntar, evoluir com as respostas e criarmos um conhecimento global, interno, que é super útil para todos. Sou João Lima e sou UX Designer.